Gente, hoje eu vou ensinar você a fazer esse fluffy slime. Muito legal. E olha, é muito lindo. Fluffy slime. E, ó. Muito legal. Gente, vocês vão precisar de bicarbonato de sódio, água boricada, eu já deixei aberto, cola branca e pasta de dente. Primeiro você vai pegar a sua... e um recipiente e uma colher, eu já fiz nesse. Pega a sua cola, coloca aqui o tanto que você quer, né? Eu já coloquei, ó. E a pasta de dente. E mexe bem. Agora que eu mexi bem, né, gente? Porque sem querer parei de gravar o outro aí, já continuou. Ó, gente, ficou assim. Ficou meio nojento. Agora eu vou colocar bicarbonato de sódio. Gente, é uma fluffy slime, não precisa de espuma de barbear, ó. Coloquei bastante. Porque vai dar o bicarbonato de sódio que vai dar um ponto, gente. Ó. Agora eu vou pôr tá vendo essa tampinha? Você vai pôr um desse. Pra dar o fluffy slime. Um desse. E, gente, a cola e a pasta de dente são os mesmos, tipo, colocou isso de cola e tem que colocar isso de pasta, tá, gente? É tudo igual. Vai pôr uma tampinha dessa, pronto. Uma tampinha. Vai tampar já. Mas, gente, depende do bicarbonato de sódio. Você tem que pôr muito bicarbonato. Agora mexe. Já tô vendo. Vou pôr um pouquinho mais de bicarbonato. Tá bom. Não vou usar mais. Vou pôr só mais um pinguinho, gente, porque não deu. Eu pus um pouquinho menos. Gente. Pronto. Abri. Pronto, um pinguinho. Mexe. Ó. Tá dando. Vou pôr um pouquinho mais. Um pouquinho. Coloquei um pouquinho. Tá dando. Yeah. Agora você, gente, quando estiver dando essas teias de aranha assim, ó, tá vendo? Tiver essas dando, você não vai usar mais nada. Para tudo. Parou, né? Só que dói a mão. Dói muito a mão. E não dá no cheiro da pasta. Porque vai dissolver com a cola e vai dar um cheiro bom. Docinho daquela. Ó. Vou pegar um pedacinho pra vocês verem. Muito legal, ó. Fluffy slime. Agora, gente, ó. Nem gruda mais na mão, ó. Nem gruda mais. Nem gruda, ó. Nem gruda por causa do bicarbonato de sódio. Vira uma moeba, né? Fluffy. Ó, eu vou pegar os restos, né? Vou juntar com a outra pra vocês verem. Pera, eu vou primeiro fazer com essa pra vocês verem que é uma fluffy. Pera, deixa eu mexer bem, que essa ainda não dissolveu muito bem a cola. Então tem que mexer. Vira uma moeba, gente, ó. Parece mais uma cola, só que é uma moeda. Ó, vou pegar aqui e vou raspar, mas ó. Gente, aqui, né, na minha cidade vende tem uma loja disso, só que é muito caro. Eu tô juntando aqui e olha o quanto tem. Agora eu vou pegar esse restinho, ó. Gente, nem cai mais, porque virou, não é mais cola, né? Vou mexer bem agora, porque é o restinho, que é a cola, entendeu? Ó, tá vendo? Esse tá mais grudento. Ai, olha isso, gente.
Como grudou. Ai, gente, tá mais grudento esse. Eu vou mexer um pouquinho mais. Até solta pum, olha aqui. Calma aí. Eu vou pegar tudo e eu já te mostro do solta pum. Muito divertido, gente. Você nem precisa comprar. É baratinho, né? Com certeza você tem a pasta, com certeza você tem a cola, porque escolar você tem que ter. E também você deve ter arboricado quando você cai, né? E bicarbonato de sódio é só ir na farmácia rapidinho. Rapidinho você vai na farmácia, compra, né? Rapidinho. Nem é um centavo quase. É só R$1,50, gente. Antes, lá em São Paulo, né, gente? Eu pagava, sabe quanto? R$10 um negocinho de carbonato também. Olha como ficou! Muito fácil e prático. Gente, moleza fazer isso, né? Vocês nem... rapidinho. Muito legal. Eu vou mostrar o pum, ó. Só porque eu disse que não quer fazer. É. Vocês escutaram? Vamos ver de novo. Gente, é muito difícil fazer pum. Porque, gente, só moeba mesmo. Olha, gente, a mão nem fica oleosa. Ó, tá sequinha. Ó, sequinha. Sequinha. Ó, não tá oleosa. Não gruda, assim, água brincada, não gruda, ó. Só você lavar. Depois você lava sua moeba tudo certinho. Tá tudo certo. Eu vou pegar aqui a minha moeba. A slime, fluffy slime. Pra vocês verem como ficou. Ficou assim a fluffy. Ficou super grande por causa que eu misturei. E também por causa que você vai juntando o bicarbonato tudo e vai ficando maior. Então, gente, espero que vocês tenham gostado desse fluffy slime. Se você gostou, deixa seu gostei e se inscreva no canal pra gente chegar a 100 inscritos. Gente, muito legal. Tchau!